Yo, Zaunitas! Bem-vindos ao laboratório, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E saiu a nova música das KDAs, então a gente vai ouvir ela juntos agora. Lembrando que se o gostei é muito importante, então apoia o nosso trabalho aí, deixa o gostei e não esquece de se inscrever. Então vamos dar uma ouvida nessa música aí. Muito bom. Caraca, mano, muito bom, muito bom. Essa aí, finalmente, né? A nova música das KDAs depois de tanto tempo, cara. E eu não sei se vocês notaram, mas eles mudaram duas cantoras das KDAs. Mudaram a Madison e eu esqueci qual foi o nome da outra. Talvez vocês tenham notado na voz da Ari. Eu acho que foi a da Ari especificamente que mudou. Mas ficou muito boa a música. Muita gente tava com medo de que fosse ser ruim, mas eu gostei bastante. Até gostei da parte que teve aqui, né? De. Essa parte aqui foi de Valorant, né? Tá aquela temática gráfica do Valorant pra colocar a Kali dançando. Tem aqui a voz da Kai'Sa. Acho que a Kai'Sa não cantava no primeiro, pelo menos ela não tinha uma fase de cantoria, saca? Ela canta aqui nesse daqui. Talvez eles tenham arrumado uma nova cantora por causa disso, né? Porque aí ela ia fazer um vocal mais certo. E essa é a primeira das músicas das KDAs. Lembrando que vai ter outras músicas das KDAs ainda. Vai sair a música junto com a Seraphine na final do campeonato desse ano. E provavelmente vai ter outra ainda, né? Visto que a Riot fez uma parceria musical aí de 6 músicas, né? E cara, bom, isso aqui é a estreia, né? Tava vendo isso aqui junto com vocês pela primeira vez e também mais de 150 mil pessoas assistindo. Quando eu vi, tava com 150, agora deve estar com 180, 200 mil pessoas devem ter assistido ou ouvido melhor, né? Então, um negócio que gerou um hype gigantesco, muita gente animada e, cara, é incrível você pensar, né, que. Isso é um jogo, cara. Isso é League of Legends, né? Isso é LoLzinho. E olha o que LoLzinho se tornou. LoLzinho virou um negócio gigantesco, né? Em
tantos lugares, né? A Riot realmente tem feito um ótimo trabalho em chegar na nossa vida, de certa forma, né? Eu gostei bastante, eu achei que ficou muito boa. Talvez, não sei, eu gostei mais dela do que da música do True Damage, não vou mentir pra vocês. Mas eu não sei se eu acho que essa música tá melhor que Popstars. Provavelmente Popstars ainda é a melhor, a primeira que eles fizeram, né? Mas lembrando que ainda vai ter mais, né? Então, provavelmente a Riot deve estar guardando as melhores pra depois, né? Então é isso aí, clã. Não foi bem uma animação que a gente tava esperando, nem um teaser pra Samira, a próxima campeã, e tão pouco o teaser pra Seraphine, mas foi um negócio bem legal, né? Espero que você tenha curtido. Lembrando que seu gostei é muito importante, se você não deixou, deixa ele aí. Um grande beijo, um grande abraço, a gente se vê depois.